vem. Eu gosto de brincadeira, não, gente. Vem. Temperatura caiu, irmão. Tá muito frio. Cara, aquela vez na minha vida tava matando, mano. Tava, irmão. Agora tá bem limpinho. Licença. Nossa, aquela vez, né, vimos que tá cheio de mato, mano. Tá. Com licença. Licença. É ruim que a gente não sabe mais quebrado, pode ser vândalo, né, mano? Sim. Um papel ali, não sei se é com nomes. Onde, mano? Ah, no cantinho, mano. Sim. Foda-se, tá? Foi bom. Vamos ver aqui. Boa noite. Sou João Paulo, Josenir, o Gleison, o Mário, o Pedro. Eu, o Joe e o Gleison e o Mário, é a segunda vez que a gente vem aqui. Pedro está vindo conhecer hoje aqui essa capela. Não sei se você lembra da gente aqui. Tá lembrado de nós? É aquilo que vai atrapalhar um pouquinho, lembrando, pessoal. É barulho dos carros, né, mano? Sim, irmão. É, Mário? Justamente. É.
problema é que nessa estrada aí ali, tipo assim, deve ter acontecido muito acidente, atropelamento, mas ali não tem nem como chegar ali, mano. Mas não vê que não é bicho, cara? Não, é bicho. Aqui é o K2, ó. O menino tá cá. Vem cá. Vem cá, olha. É bicho, mas não sei se é rato ou se é outra coisa. Pedro. Não, é o Pedro, só apagar. Cadê, irmão? Não sei. A hora que eu vim pra cá, ó, ali no trajeto o K2 já acendeu. Será que você chega perto da gente, você tá querendo dar alguma mensagem, falar com alguém? Quer aproveitar? Você não andou aí não, né? Por quê? Tu passa? Ele passa atrás do Mário, ó. Atrás do Mário? Atrás do Mário. K2, ó. Ó, ó, ó. Gente, toma cuidado, hein? Ó. Fez barulho aqui, João. De novo, andou aqui na frente, irmão. Cara, eu tô com um sentimento, não sei se tá com medo. Tem alguma coisa observando. Foca 2. Então, eu senti isso agora há pouco. Agora não sei se tem jeito no meio daquela mata ali que eu tô desconfiado. Foca 2, ó. Foca 2. Tinha alguma coisa aqui. Cuidado, ele caiu. Não. Eu acho que vocês, de alguma maneira, vocês queriam que o túmulo seus fosse um pouco mais bem cuidado, será que não? Seria bom as pessoas lembrarem também dos parentes na hora do descanso. É engraçado. É, aquele túmulo ali, você viu? Ele sim. K2, foi mais. Ali, que aí... E aqui tá de boa. Mas tem uma diferença, né, cara? Se você parar pra pensar isso que eu acabei de comentar. Esse, tipo assim, mesmo não estando assim tão arrumado, ele tá mais em melhores condições que aquele. Exato. Falo pra vocês, ó. Igual aquela outra vez foi a mesma coisa. A energia nessa estrada aqui também é pesada, mano. Sim, irmão. Entendeu? O que aconteceu, João? Ai, meu coração tá acelerado, mano. Eu não sei. Eu tô. Acho que eu tô
tô muito tenso aqui, mano. Monta ali na frente. Joe, continua aí, Gleice. Vem cá. Pode chegar ali, ó. Sem problema nenhum. Se você for soldado, chega perto desse aparelho aí, ó. Se quiser fazer algum barulho, pode fazer também. A gente só quer uma comunicação com você. Entender um pouco do porquê você tá aqui. Se você era soldado de São Paulo, do Rio. Passa perto dele pra mim aqui, ó. E a gente vai saber que você quer que mexa nesse túmulo seu. Que arrume. E faça algo pra preservar melhor a lembrança sua aqui. Ou melhor, a sua. Não, irmão. Dentro? É. Vem dentro, irmão. Eu tava passando ali do lado de fora. Eu escutei uma voz. Isso. Vamos fazer assim então. Vou deixar ele aqui, tá? Ó, tá o mínimo de pessoa aqui dentro, ó. Vou apagar. Vamos fazer o seguinte, ó. Ó, K2, ó, K2, ó. Tô vendo, não. Sabia. Eu só não entendi direito o que você falou. Quer repetir? Foi conosco que você falou, foi isso? O que você quis dizer? Pedro. Agora no Pedro. Quem tá aqui? Ó. Tá vendo? Vi, irmão. Eu passei perto da parede aqui, escutei você falar conosco, é isso mesmo? Conosco? Tem algo aqui conosco, tem algo com você, o que que seria? Pedro, tá melhor? Coração tá melhor, sabe? Se eu tiver certo, eu queria muito que você mexesse algo aí na frente pra gente provar nas pessoas que é isso que você quer. Então usa sua energia. E eu queria saber o seguinte. Você queria que algum tipo de capela ali onde você está? O
queria que fizesse uma aqui dentro pra você. Faz um barulho na frente nossa aqui, ó. Arrasta alguma coisa, bate alguma coisa. Foi isso? Foi um grito? Foi um grito, mano. Eu ouvi esse grito. Foi um grito. Foi um grito mesmo. Não sei, cara, veio isso na minha cabeça. Tipo assim, eu escutei, aquela hora aqui, ó, que eu passei ali, eu escutei falar conosco. Não sei, ninguém abriu a boca, né? Não. Então veio daqui, mano. Foi uma voz meio abafada, sabe? Vindo de alguma coisa fechada. Uhum. Falou conosco, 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 conosco. Eu entendi conosco. Quer fazer esse feedback? Então, caramba, mano, será que foi isso que ele quer que traga o túmulo dele pra cá, o que é que faça uma capela lá? Vamos ver agora o Speed Box, se ele pode ser isso, mano. Boa noite. A mesma presença que é aqui dentro. Imagem? Imagem ou Mário? Pro Mário? Mário. Boa noite. Vou perguntar pra você novamente. A mesma presença que tá aqui dentro é a de fora? Isso. Tá ali. Filhote? O que você viu? Gente, toma cuidado. Gente, toma cuidado. Parou o carro? Não, você vai parar na mão. E você vai parar lá? Vai parar. Parou? Não. Foi olhando, mano. Só reduziu. Só reduziu. Só gente, toma cuidado. Não, vou olhar aí. Mas ele parar mesmo. É. Não, ele parou. Tem dois túmulos lá atrás. Falou imagem do Mário de novo. Sim, aqui dentro tem duas imagens. Tem um monte de imagem aqui. Tem uma até quebrada. Perigo. Fala perigo, João. O carro diminuiu. Pra nós. Gente. O carro diminuiu. E não fica tudo ligeiro. Não, fica ligeiro mesmo. O que que tá perigoso? Senhor, senhor. Chegou a parar lá. Ele parou, viu o nosso carro. Irmão. Né, mano? Perigoso, irmão. Toma cuidado, cara. Eu queria fazer uma pergunta aí. Desde o começo eu tô com um pressentimento de medo. É uma sensação de medo. Que isso? Mas o que que tá acontecendo? Por que que você tá dizendo pra gente? Perigo, fica ligeiro. Você quer alertar a gente algo? Quero. Quero. Isso mesmo. Tá bom. Então fale o que é que vai acontecer. Lá fora. Não. Lá fora. Lá fora. Por que você chorou? Estalo, continua. Estão brigando entre eles? O que está acontecendo? O que eu fiz?
É pra nós sair daqui? Eu? Tinha um carro rodeando nós aqui. Você tá dando algum alerta sobre isso? Que voz é essa, mano? Mano, isso foi voz ou imitou uma sirene, mano? Você tá alertando a gente de alguma coisa? Tô. Irmão, eu acho que ele falou, tá vindo. Um carro. Ah, eu ouvi. O que que tem no carro? Foram nós? Falou, tá vindo? O que que tá vindo? Tem algo se aproximando da gente? E o que que é que tá se aproximando? Boa noite. Boa noite. Eu ia falar preso. Pode ser preso na estrada. Vai um pouquinho aí, vamos sair aqui. Tá bom. A gente vê essa coisa, você tá lá no casado, porque tem medo, cara. Tem medo de olhar duas vezes pra gente ir no túmulo. Ir lá no túmulo? Vamos lá, né? Ó. Tá bom, a gente vai indo lá no túmulo. Sei, é um mar de angústia, cara. Não sei. Também tô. Os mortos eu não tenho medo, não. Eu tenho medo dos vivos. Tem sim. Um túmulo. Esse aqui ou outro? Esse? Sim. Aí sim. Esse entraram. Entraram, mano. O que que entraram? Reencarnação. Reencarnação, João. Reencarnação ou encarnação? Reencarnação. Eu vi carro, mano. Falou carro? Eu ouvi. Eu não sei se eu tô com muito medo. Aqui. Ó, vou falar pra você. Eu vim falar aqui, o JP será o alvo. Gente. Vamos encerrar, então. Bom, vai ter que encerrar, João. Tá todo mundo perigoso, João. Foi assim, foi lá naquele lugar. Vamos usar o que é, mano. Tava avisando. Só o que é. Desliga. Não, não desliga, não. Eu tô desconfiado, que eu falei pro Mar. Tem gente na mata aí, mano. Tem gente na mata, mano. Vamos. Nós vamos indo embora, tá bom? Desaparece. Desaparece, quando fala. Cena. Tá bom? Viu, João? Entrou outro carro ali embaixo. Você não quer deixar algum outro recado pra gente? Tem lanterna? Não, João, vai ter que pagar, João. Vai dar um alvo, mano. Se o cara estiver armado, cuidado. Vamos lá. Pedro, fica esperto com essa lanterna, Pedro. Se você é o alvo, mano. Vou queimar agora. Falou isso aqui, mano. Parando lá, irmão. Parou. Gente, cuidado. Pera aí, João. Pera aí, João. Não vai não. Não passa não. Espera um pouquinho. João, espera, João. Não sei se vai passar, é perigoso, João. Calma aí. Desliga. Irmão, acho que é a polícia, irmão.
Vem. Não gosto de brincadeira, não, gente. Vem. Rápido, gente. Tchau, abre. Vai, João. Entra, porra. Não é brincadeira, não, pô. No Mário. Aqui? Vai. Volta pra trás, mano. Eu não consegui fechar, calma aí. Não, fica aqui, pega o porta, pô. Fecha, Pedro. Olha pra trás, Irmão. Ai, meu Deus do céu. Your Bluetooth device is ready to pair. Vem embora. O cara parou aqui, mano. Peraí, desceu ali, viu? Desceu. Tava vindo a pé, mano. Tava vindo a pé? Ele tava vindo a pé. Perigo. Puta, mano. Mano, tá todos os meus equipamentos aí, mano? Tá tudo o quê? Mano, pegou sua presença? Pegou, graças a Deus. Mano, o K2 pegou lá no túmulo? Peguei, cara. Pegou, irmão, pegou? Peguei, mano, o cara tava indo a pé, mano. Nossa, irmão. O que ele ia fazer a pé, mano? Irmão, sei lá, ele tava armado, sei lá. Mano, isso eu não sei, mas tava a pé. Você é louco, o cara parou o carro lá, mano. Mano, o cara lá em cima na lanterna que eu virei o Mário. Mano, eu virei o Mário na hora, o Mário não viu, mano. Será que ele deu sinal pro cara, mano? Mano, sabe que foi? Desde aquela hora, o primeiro carro que virou com tudo lá. Puta, cara, que... Ó, eu falo pra vocês, tá ficando difícil, mano. Nossa, mano. Olha, isso aí é pra vocês verem. É um alerta isso aí. Não, o negócio tava avisando e nós, o Pedro sentindo mal faz tempo. Sim. Aí eu comecei a ficar pra aquela hora que eu relei no Pedro, mano. Mano, parece que passou pra mim. Eu fiquei com... Mano, eu não tava com medo. Foi relar no Pedro, irmão, mas eu comecei a sentir um cagaço, mano. Caramba, cara! It's a fake.